Boa, só deixa eu te falar, né? Você fazer muito bem, é my life. Sim, você pode ver que eu tenho dois jogos instalados e dois. Tipo, dois que são instalados e eu instalo os outros. Eu vou jogar com vocês, se vocês tiverem, vocês podem instalar e podem jogar comigo. O outro é o Akinator. Depois de ter visto um vídeo de Akinator, pessoas a jogar Akinator, eu pensei, eu vou ficar aqui tentando no Play Store e vou tentar jogar e fazer uma live. E também vou instalar um jogo que deixa para jogar multiplayer com os meus subs. Se vocês quiserem, ó. Eu comecei a jogar no Tinder, aqui na tela. Eu já estava jogando cozinha para ver isso. Vamos pensar aqui. Vamos pensar no Dark Friend, para ver se pensa. Dark Friend. Porque eu já vi muitos vídeos de Dark Friend. Seu personagem é real? Sim. Seu personagem é português? Não é português. O seu personagem está relacionado ao futebol? Não. Seu personagem é um youtuber? Sim. Seu personagem tem cabelo azul? Já vai adivinhar. Olha. Seu personagem é garota? Não. Seu personagem joga Akinator, eu já jogo, já disse. Vou adivinhar. Eu adivinho. Ok, não é mal. Vou adivinhar. Como é que é difícil? Agora só vou pensar em aquilo. Tipo, tem casos aqui agora está a adivinhar. Quanto? Para ver se foi certo. Quanto? Bora, quanto? Quanto? Seu personagem fica famoso fazendo vídeos, sim. É barrigudo, sim. Usa óculos? Não. Tem cabelo comprido? Sim. É como eu? Sim. É barbudo? Sim. Vou adivinhar. Eu adivinho. Como assim? Não sei. Cerca de adivinhar, não. Mas eu adivinho eu próprio. Ok. Seu personagem é brasileiro. Eu não sei se é brasileiro, não sei se hoje é brasileiro, que não tem. Seu personagem faz adivinhações? Sim. Seu personagem é aposentado? Eu não sei, não sei se é essa palavra. Seu personagem faz para tu incrível no Gamble? Tu fazes? Não, não é? Tem subprimidos? Não sei. Não sei. De cabeça? Eu adivinho aqui, não. É super, deixa eu ver se eu adivinha eu posso. Se eu adivinha eu posso. Bora. Seu personagem existe na vida real? Sim. O seu personagem tem um canal conhecido no YouTube? Sim. Eu sou youtuber. O seu personagem é de Portugal? Sim. Uma armadilha de mulher. Seu personagem tem cabelo azul? Não. Seu personagem é barrigudo? Eu sou menino. Seu personagem tem um bicho de estimação? Eu não, por causa não tenho nenhum. Seu personagem é negro? Eu não sou negro. Seu personagem faz parte do gato galáctico? Não. Seu personagem mora com os amigos? Eu moro com a minha família. Por isso não. O seu personagem é mulher? Não, sou mulher. O seu personagem tem mais de 20 anos? Ok. Tem gatos? Não. Eu vi uma coisa. Olha o carro que eu me ganhei. E estou fazendo live. Ok. Olha lá. Olha o carro que eu me ganhei. Sim, fiz. É. Já, deixa-me fazer o vídeo. Tchau. Uma live. Se o pessoal tivesse mais de 100 mil subscritores, era bom mesmo, muito bom. Mas não. Tenho 20 e tal subs. O seu personagem é brasileiro? Não. O seu personagem tem um canal de jogos? Sim, faz jogos. O seu personagem fala com você? Eu falo com o meu próprio. Pera. Fazer que as coisas. Há muita gente que não sabe. Eu não uso óculos. Eu não uso óculos.
No, yo, Ghost is one. Eu gosto mais de Ghost Skin. Só que eu tenho mais dois dentes, não. Tenho nove. Estou falando de usar hoje. Provavelmente sim. Porque eu uso às vezes vou para a escola e não vou hoje. Eu digo fogo, esqueci do meu hoje, caramba. Ok, eu vou provavelmente dizer. O seu personagem faz paródias musicais? Eu nunca fiz uma, mas estou pensando em fazer. Não. O seu personagem é colega seu? Eu sou colega meu próprio. Olha, eu vou dizer que não sei. Vai lá. O seu personagem conhece você? Eu conheço o meu próprio. O seu personagem já estou com você, estou com o meu próprio, por assim ser. Não, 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 FPS, eu não sei o que é isso, parece que não, também não sei qual jogo. Se o personagem tem cabelo grande, eu não tenho, acabei de cortar. Eu cortei não sei quantos. Agora deixa eu ver aqui. É, provavelmente sim. Eu errou! Eu acho que. O que é isso? Cabana André. Ele não era quem é você mesmo burro. Eu já tinha duas personagens que eu queria. Com a Ana Grigorinha. De novo. Eu vou tirar a minha própria três. Não posso surgir. É um personagem porque o filtro infantil está ativado. Como que eu estou ativado? Olha só, que lindo, mas o personagem está com o feminino. Espera aí, pensando em quem é primeiro. Eu vou pensar em quem é primeiro. Aqui o primeiro. Eu não sei, há tanta pessoa só. Há tanta pessoa. O seu personagem usa roupas femininas? Espera, ainda tem tipo. Como é que é tanta pessoa? O que eu tinha tipo um youtuber? Eu já subi. Oh não! Ah, susto! Caramba! Sim. Ok. Enquanto eu não consigo ver minha própria live. Caramba! Este vídeo para vocês verem, se ainda não viram. Ok. Esse aí é. Ok. Vamos ficar aqui a ver esse tênis vídeo. Aqui não vi como eu quero que eu puxo. Ok, vocês. Ok. Agora. Ui. Estou bem, pessoal. Estou bem.
Eu vou deixar um tipinho para vocês conseguirem ver as perguntas. Ok, vamos lá. E não dá. Ok, eu vou adivinhar outra vez aqui. Ok. Vou adivinhar aqui. Vou adivinhar aqui. Vou adivinhar aqui. Got the what? Sim. Oh no, I'm just holding it. What's it got?
Olha ali, pá. Qual? Aquela coisa. Qual coisa? O super-super. Tá lá no sala? Já comi chupa-chupa. Agora com os chupa-chupa tá lá. Na sala. Espera. Na sala, mas temos o sofá. Onde tu usavas sentado. Melhor. Não diz a mãe. Só lá, então. Isso vai ser uma mini live, ok? Manda todo mundo aqui. Se vocês têm gostado, vocês não gostaram. Não esqueçam de deixar o like, comentar e comentar.